bom dia, boa tarde ou boa noite. Bom, eu estou aqui com o Lifan 620 e esse carro, ele teve um pequeno problema. Ao andar com ele, eu sentia bater. Ele ficava batendo no motor como se fosse coxim, como se fosse kit do amortecedor. E eu fiz a troca do coxim, fiz a troca do coxinho da caixa e continuava o barulho. E eu quero deixar aqui a dica, é uma coisa bem simples. Lá embaixo, atrás do motor, tem a barra estabilizadora. Na barra estabilizadora tem uma bucha e ela é fixa por 2 parafusos 13. Então eu comprei as buchas, R$20 cada bucha, e é muito simples a troca. Eu mesmo fiz a troca e eu segui os procedimentos da troca da bucha do Toyota Corolla. Basta entrar no YouTube e seguir esses procedimentos que você vai obter êxito. E com certeza vai tirar o barulhinho chato, que às vezes a gente está pensando aí que vai gastar muito e com pouca grana você resolve o problema. Se você tem um Lifan 620 e está passando por esse problema de barulho na dianteira, como se fosse kit de amortecedor ou como se fosse coxim quebrado, faz o teste. Troca a bucha da barra, porque é simples e com pouco dinheiro talvez você resolva o seu problema. Às vezes a gente leva numa oficina e eles inventam um monte de coisa. Não sou contra mecânico de forma alguma, porém algumas coisas a gente pode fazer em casa. Fica a dica. Fiquem com Deus.